guys, welcome to another video of FIFA 13. On the run from the number one that you can't run from. Your spirit fades, you feel hunger. I've been searching for you. I've been searching far and wide. I've been searching for you all my life. I've been searching for you. I've been searching far and wide. I've been searching for you all my life. Olá, o meu nome é Hélder Conduto e comigo está o David Carvalho. Sejam bem-vindos ao jogo de hoje. Este é o médico que esta semana anunciou publicamente que quer sair de imediato deste clube. Apesar disso, o treinador não o afastou do 11. Por certo, este médico de boa qualidade já está a pensar noutro clube, mas, por que sabemos, os dirigentes do seu atual clube não estão nada dispostos a abrir mão dele. Isto ainda vai dar muito a falar. Pai, este trabalho é realmente fantástico. Poder comentar o jogo, gozar deste ambiente fabuloso, é de facto um privilégio de haver. Temos muita sorte. Somos aqui os privilegiados. Temos os melhores lugares, os melhores estádios. Remata a baliza. Bem jogado. Excelente desarme. Aaron Lennon. Chuta a baliza. O remate foi travado por defesa. Gutierrez. Cissé. Oh, boa interseção. Travou o ataque. Excelente visão de jogo. Opta por um desarme de carrinho. Dembaba. E podem partir para o contra-ataque. E este contra-ataque que parecia ser perigoso, afinal, não deu em nada. Que domínio! Que controle de bola! Gareth Bale. Estão a lutar pela posse de bola. Oh, dispara de longe. Recupera a bola, pode criar perigo. É notável a colocação e a leitura de jogo deste defesa. Ele resolve este problema bicudo com a facilidade dos grandes craques. O guarda-redes amarra a bola. Foi uma boa decisão, a mais correta, para evitar problemas. Agora é que é doer. O primeiro jogo a doer vem aí. Este treinador tem hoje a primeira prova de fogo. Sim,
nervoso miudinho deve estar a fazer-se sentir, mas o entusiasmo da estreia vai sobrepor-se a tudo. Bem jogado, agora só falta cruzar. E neste cruzamento a bola encontra a defesa. Gutiérrez. E é de esperar que o vejamos a percorrer todo o campo no jogo de hoje. Entra de carrinho. Pode marcar. Atira. Golo, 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 golo. Está dentro. A defesa está atenta e põe um ponto final na jogada. O passe abriu a defesa por completo. O árbitro aplica a lei da vantagem. Sim, e parece-me que foi bem aplicado. Socorro seguiu o corte de carrinho para tentar ficar com a bola. Consegue por fim a jogada. Ligação de jogo. É cartão amarelo, o árbitro tomou esta decisão e penso que fez bem, David. Este jogador precisa de autocontrole e não pode repetir este tipo de entrada ríspida. Pode estar a pensar no remate. Isto é de amador, não é assim que se defende, meu amigo. Muito bem, o defesa redimiu-se do erro anterior. Shake Tiota. Estão a jogar ao seu melhor nível. Excelente momento. Entendimento para... Está isolado. Fácil demais para o guarda-redes. Nem por sombras este lance daria em golo. Agora aqui está uma brilhante recepção orientada de bola. É um bom passe. A esta bola ele só podia chegar de carrinho. Atenção, podem sair daqui para um contra-ataque perigoso. Está sozinho. Os defesas ainda se estão a rir da maneira como ele perdeu este contra-ataque. Que passarinho. O adversário está em cima dele. Tenta a sua sorte. E perdeu a oportunidade para empatar o jogo. Continuam a perder assim e não se podem propriamente dar a estes luxos. Tem apoio. A bola ultrapassa a linha de cabeceira. É pontapé de baliza. Cissé. Aaron Lennon. Deixa jogável. Pode marcar. Remata a baliza. A bola ultrapassa a linha de fundo e dá canto para o Tottenham. Sandro. Mas que perigo. Desperdiçou a ocasião para conseguir marcar. O remate saiu muito fora da baliza e o guarda-redes agradece a cortesia. Mão na bola e a falta, claro está. E vai o árbitro. Adebayo. Será que o árbitro vai puxar pelo cartão, meus amigos? Moussa Dembélé. Passa bem a bola. Que corte limpinho. Entramos no intervalo com este resultado 1-0. Poucos gols para já neste jogo. Na primeira parte registou-se alguma falta de eficácia, David. Talvez agora os dois treinadores peçam aos jogadores para terem mais concentração no remate final. Vai de carrinho e tudo. Tem a oportunidade de sair para o... Eles partiram bem para o contra-ataque, mas acabaram por ser travados. Cuidado, daqui pode haver perigo. Pode marcar. Tem de fazer o golo.
Adebayor. Emmanuel Adebayor coloca a bola no adversário. Mal. Excelente combinação. Pode marcar. Chuta a baliza. Está lá dentro. É gol do Newcastle. Mais um golo e as coisas estão cada vez melhores para esta equipa. Gareth Bale. Que belo lance. Ótimo passo, assim é bonito. Este é do guarda-rede. Sem dúvida, ninguém mais toca na bola. Sheik Diata. Olha, olha, partem para o contra-golpe. Belo passo, está isolado. Que bela saída deste guarda-redes. A bola é dele. O atacante. Tanto são substituídos. Não, maybe not. Maybe not. Ficou indeciso e essa hesitação fez-o perder a bola para o guarda-redes. Gareth Bale. Bem, o árbitro não hesitou em conceder a lei da vantagem. Muito bem aqui. Foi. A alegria está lá dentro. É gol! É uma decisão drástica. O treinador tira 3 e mete 3. E fica a ideia de que se pudesse fazer mais substituições, então ele faria. Cavaillé. E a interseção é feita na altura certa. Cuidado com eles, saem disparados para o contra-ataque. Esta equipa só pulava. Muito bem, excelente leitura de jogo. Gutierrez. Cavaillé. Ele tem ajuda. Pois é, estava no ataque porque já não está. Por mérito da defesa, o ataque foi travado. Tenta a sua sorte. Está lá dentro. Volta tudo à estaca zero. Eles melhoraram o seu nível de jogo e conseguiram chegar à igualdade. É um desempenho fenomenal desta equipa. E os adeptos ainda festejam o golo. Foi um golo fantástico que restabelece a igualdade. Estamos a assistir a um grande jogo de futebol. Cissé. Ora, vamos lá comparar o tempo de posse de bola. Espetáculo! Remata a baliza. A bola saiu pela linha de fundo, é ponta, pé de cano para o Tottenham. Vamos ter uma substituição. O treinador tenta fazer algo para ganhar vantagem no marcador. Sandro! Ali não se brinca. E ele viu-se ameaçado e cortou. Pronto, estava virado. E arremesso para o Tottenham. Gareth Bale. O defesa despacha a bola que chegou à área depois do cruzamento. Lançamento da linha lateral para o Tottenham. Pobre defesa. Chuta a baliza. Nesta zona, o lançamento da linha lateral pode ser perigoso. É um desarme providencial. Opta por um desarme. O que é que ele vai fazer? Atira! É gol! Eles passam para a frente do marcador.
É por estas e por outras que este jogador é a estrela da equipa. Belo gol! Os grandes jogadores decidem, Helder. Arranjam saídas nas situações mais difíceis e foi o caso neste gol. Está a sua sorte! A bola sai pela linha final, é canto para o Tottenham. Entregaram a bola ao adversário na cobrança do canto. E aqui está uma interseção fulcral, belo trabalho defensivo. Mais 5 minutos para se jogar e dá a ideia de que eles não vão ter muito mais oportunidades para chegar à igual. Está lá dentro! É o gol do empate ao cair do pano! E com este golo mesmo ao cair do pano, Tottenham consegue o empate. Eles foram insistentes, pressionaram, criaram oportunidades de golo e conseguiram marcar. Foi um gol espetacular, sem dúvida. Deu o empate. Estamos cada vez mais perto do final da partida, mas também estamos a assistir a um jogo que vai deixar muitas saudades. Está muito equilibrado. Sim, sim. Pode chutar, pode marcar. Chuta a baliza. Está dentro. Gol. Pode ser um gol decisivo no jogo. E o Newcastle parece ter sentenciado o jogo com este golo ao cair do pano. Muito sangue frio por parte desta equipa. Veremos se este golo, nos minutos finais, merece uma reação do adversário ou se eles, do contrário, vão atirar a toalha ao chão. É inacreditável. Seguramente este deve ter sido o último remate do encontro e a vitória parece que não lhes irá escapar. É um final de partida absolutamente impróprio para cardíacos. Isto é que é servir com o requinto, colega. Excelente passe. Boa ligação de jogo. Pode marcar. Atira. E ao final do encontro, resultado final, ouça bem. 4-3. It's been a blur. I've been throwing stone roses, sipping on my oasis, feeling like the verse. It don't work, only if your friend does. Yeah, it's been a blur. I've been throwing stone roses, sipping on my oasis, feeling like the verse. It don't work. Only if you're Fred Durst. Pocket half empty, but I'm living to the fullest, to the fullest, fullest. I think I can dodge bullets. If you wanna rock, tell me you love the killers, I might give you a job. You'll be working on our business, just call me Lord Sugar. The sweetest that you've been with, I'll never fire you. You be too hot to extinguish, I deal with power moves. Checkmate, game finished, the trick is not to lose. That's the only way you're winning, I know I'll never give in. Yeah, cause I've survived mosh pits. With some super fly drop kicks on in my chain swinging. Yeah, I ain't into boxing, no. I don't bother with women. Yeah, it's been a blur. Yeah, it's been a blur.